Olá a todos, bem-vindos novamente ao nosso canal de YouTube. Eu sou Mirko Stortini, professor da Escola de Sorvete Italiano, Projeto Gelato Italiano. Hoje vamos falar sobre uma palavra que se usa bastante no mundo do sorvete, ou seja, balanceamento. O que quer dizer essa coisa? Será que todo mundo sabe balancear uma receita? Tô. Vamos ver junto, o significato dessa palavra e perché essa palavra è tão importante no nosso mundo, no mundo dos sorvetes. Quando falamos de balanceamento, si fala de um sistema lógico-matemático que nos levará a um resultado premeditado. Como funciona isso? O que quer dizer? Bom, primeiramente, se analisamos a palavra em si mesmo, balanceamento, temos que imaginar como se a gente estivesse na frente de uma balança, mas não dessas balanças que temos agora digitais, que a gente coloca, uma coisa em cima e nos dá os números em grama, em quilos, o que seja. Temos que um pouco pensar naquelas balanças que tinha antigamente. Não sei se si lembra, não? Que era as duas balanças com dois pratos, uno di un lado, uno di outro, e o peso ficava bom quando os dois pratos estavam na mesma altura. Então, isso é um pouco, não, o que quer dizer um sistema de balanceamento, ou seja, temos que, de uma forma metafórica, temos que praticamente deixar esses dois pratos bem nivelados. Nivelado, baseado no quê? Baseado nos parâmetros que queremos atingir. Porque que lembro que não temos, digamos, parâmetros fixos, temos parâmetros que dependem de vários fatores, mas não são fixos, e temos praticamente que, uma vez escolhidos, porque é a gente que escolhe os próprios parâmetros, baseado no sorvete, na textura que queremos, overrun, mais quente, menos quente, mais doce, menos doce, temperatura di servizio, ossia basato in vari parametri, no? Vamos aos poco aggiustando essa balanza, ripeto. Agora, para fazer isso, temos que conoscere un poco di matematica, non stiamo falando di nada di particolare, falamos di operações como porcentagem, soprattutto, o che è una porcentagem, che quer dizer porcentagem. Divisões, multiplicações, sottrações, estamos falando de uma matemática bem básica. E uma vez que temos essa base de matemática, digamos que o sistema de balanceamento é bastante simples. Como falei no começo desse vídeo, ele é um sistema lógico matemático. Matemático porque, repito, tem essas operações a fazer, não? Temos que calcolare gordura, proteine, basato in percentuale e cose così. Logico, logico perché? Perché il sistema di balanceamento è fatto di un passo passo, ossia è un cammino, realmente, è un vero e proprio cammino che temos che seguire. Allora, io, come faccio sempre nei nostri cursos, è solo apprendere a seguire il cammino. Por quê? Porque depois verão que, uma vez aprendido, é sempre a mesma coisa. Ou seja, é normal que, uma vez que vocês tenham aprendido seguindo esse passo passo, verão que será muito fácil criar qualquer tipo de receita. Não? Por quê? Porque lembro que sorvete pode ser feito com qualquer coisa, seja comestível. Depois que queremos fazer ele com água, base leite, ou seja um creme, seja um sorvete, com chocolate, com creme de leite, com aquilo, com outro, será a gente a escolher. E então, para quem quer aprender um sistema de balanceamento, para quem quer aprender a balancear as próprias receitas, sugiro, primeira coisa, de repassar um pouco, repito, de matemática base, sobretudo porcentagem, porque, repito, depois o resto são divisões, multiplicações, subtrações e adições. Então, matemática bem básica. E
depois praticamente de aprender esse caminho, esse passo a passo, esse sistema lógico que explicamos muitas, praticamente sempre no nosso curso, que é passo 1, passo 2, passo 3. E como falamos sempre, se seguimos esse passo a passo, não tem como errar na formulação de uma receita. Agora, uma vez explicado o que é balanceamento, quero explicar também que balanceamento não serve só para criar uma receita. O balanceamento eu aprendi ao largo da minha experiência, dos meus 24 anos, aliás, agora que no, já estamos em 2021, ao largo dos meus 27 anos, porque eu comecei em 1994, ao largo dos meus 27 anos de experiência, gente, eu aprendi che saber balancear una receita mi permette di economizzare, baixar meus custos. Por quê? Porque posso, sei como sostituir uma coisa com outra, no? Sei como sostituir, sei lá, um creme de leite por outro tipo de gordura, se sostituir um açúcar por outro, se fazer sorvete sem açúcar, se sorvete, quero fazer sorvete vegano, quero fazer. Sorvete, outro tipo de sorvete, sorvete particular, sorvete alcoólicos. Então, a importância do balanceamento é fundamental. Saber balancear uma receita é fundamental. Por quê? Porque me permite de aumentar o meu leque de sabores, ou seja, oferecer mais sabores ao meu cliente, me diferenciar da minha concorrência. Mi permette economizzare, perché se sostituì un ingrediente per altro, se modificare una ricetta. Aliás, balanceamento è fondamentale anche per il sistema di produzione che vamo a usare, gente, in una sorvetteria. Se si balanza una ricetta, che poi sia balanceata attraverso di una base pronta, un po' una base che io mi costruo, o sin base, no? Muitas vezes me perguntam quanto custa montar uma sorveteria. Bom, balanceamento é fundamental também nessa pergunta. Por quê? Porque eu posso até criar sorvete sem ter um pasteurizador. Basta um fogão indução, uma panela e posso criar meu sorvete. E isso me permite de economizar um momento, não, de criar meu business plan, de começar com a minha sorveteria. Por quê? Porque economizo não comprando, por exemplo, um pasteurizador. Compro uma boa máquina, uma boa produtora e tranquilamente, no, economizo sem comprar um pasteurizador. Mas repito, é fundamental saber balancear uma receita. Ok? Digamos que aqui, para essa dica de hoje, essas dicas de hoje, vamos parar aqui. Se querem saber mais sobre balanceamento, gente, sigam o nosso canal de YouTube, que tem muito, mas muitos vídeos falando sobre esse assunto. Tem vídeos explicando como se balanceia uma receita, porque é importante, como se troca um ingrediente para outro. Então, a gente sempre quer se focalizzare nesse assunto, perché ripeto, è molto importante, è fondamentale. Io apprendi ao largo da mia esperienza di lavoro che è fondamentale saper balancear una receita. Então, sigano il nostro canale di YouTube, sigano i video che temos sobre esse maravilhoso mondo. Iscrivasi, aliás, ao nosso canale, assim cada vez que digamos sai un nuovo video. YouTube ci avvisa che assim non vai perdere nenhum video sobre esse assunto. Curta esse video e siga a gente também no nosso canal de Instagram e Facebook. Para esse vídeo é todo, nos vemos no próximo vídeo.